Vai tudo certo, tá? Tá aqui contigo. Tá preparada? Imagina. Não, não vou poder ficar aqui. Só porque o processo da cirurgia é longo, acho que é 2 horas, 1 hora e meia, não sei. E ele não permitiram a minha presença aqui. Vai ficar tudo direitinho. Tá? Daqui a pouco o médico tá chegando aí. Pra começar. Minha mãe vai ficar siliconada, olha só. Tanto pediu, né? Tá com medo? Relaxa, vai dar tudo certo. Te amo. Ah, o médico chegou. Oi? Não, tava ali fora. Aí já? Vamos lá então. Pior que vai ter que. Não pode tirar esse plástico, né? Não pode não. Esqueceu o que o médico falou? Cadê? Tá anotado aqui, ó. Deixei até salvo aqui em PDF pra não ter erro. Ó, vou mostrar. Uso de sutiã especial pós-cirúrgico por 30 dias. Eu tenho que usar esse negócio aí por 30 dias. Ter cuidado com a movimentação dos braços por cerca de 30 dias. O movimento deve ser lento, mais cuidadoso e tal. Pra comer, escovar dente, tomar banho, você sabe. Não pegar peso acima de 5 quilos. Não dirigir por pelo menos 20 dias. Ah, dirigir é de boa. Você não gosta de dirigir mesmo. Não fazer atividades físicas intensas por no mínimo 60 dias. Então, nada de academia. Caminhada leve, tá? Andar, beleza, tá liberado. Até pra evitar trombose nas pernas. É, não dormir de bruços. A recomendação é que o paciente durma de barriga para cima por 60 dias. Olha só, eu. É. Conchinha, então esqueça. É. Trocar o curativo e tal, depois do banho, isso aí eu te ajudo. E ter uma alimentação equilibrada, evitando, né, excesso de sal, gordura, álcool, refrigerante. Então, nada de cerveja, nada de álcool, nada de refrigerante. Mas que não tá bebendo muito também, né? Então. Mas você entendeu. E não expor o peito no sol, né? Pelo menos 30 dias. Manter a hidratação, beber bastante água. É, enfim. É basicamente isso daí. É, e sutiã, esse negócio aí eu tenho que ficar contigo por pelo menos 60 dias, 30 dias. Depois assim vai retirar. É, você não quis. No começo é duro. A sorte é que você tá de férias, né, no serviço, então foi o melhor momento para você fazer essa cirurgia. Eu tô ansioso aqui para ver, não vou poder ver ainda. Não, para ver dá, né? Só não posso meter a mão e as coisas que eu quero fazer. Claro. Que você acha que eu paguei? Pra você. Tô brincando, né? Eu paguei porque eu prometi. E era uma coisa também que você tava querendo, né? Eu não me importo muito. Eu acho que você queria tanto, sempre foi teu sonho, colocar silicone e tal. Então, eu não me importava no tamanho, o jeito do seu peito, não. Já que você quis.
É uma vontade própria sua. Ah, ficou bonito, sim. Enfim, né? Imagina, eu disse pra você que eu ia realizar esse teu sonho. Demorou um pouco, demorou, mas realizei. Você pagou um. É, realizamos, né? Eu paguei um, muito pagou. Caralho, tem que ser nos dois. Dois. Nada a ver, nada disso. Vou meter a mão, vou chupar os dois quando ficar direitinho. Vamos lá, vamos tomar um banho. Quer tomar banho agora? Então vamos, vem. Cuidado pra não levantar isso aí. Já sabe, né? Sai, Zeus, vai pra lá. Vai pra lá, cara. Não é que você é chato. Você tem que tomar cuidado com esse cachorro aí quando estiver trabalhando. Tudo bem que minha mãe vai vir aqui pra ajudar e tal. Mas ele tem mania de ficar tipo, pulando em cima de você. Então qualquer coisinha, deixa ele lá fora. Eu sei que você não tá aleijada, mas nada de força. E ele é quase o tamanho dele que tá ficando. Se ele ficar em pé, ele quase bate em tu. Ei, vamos tomar um beijinho. Ué, minha vida, é assim mesmo. Ué, tem que ficar tomando banho de canequinha por um bom tempo. Eu tô te ajudando aqui ainda, queria ver se tu fosse tomar banho sozinha. Acho que é uns 4 dias, né? Tem que ver depois lá o que o Rodolfo falou. Mas acho que é 4 dias tomando banho assim. 3 dias. Não, 3 dias, é. 72 horas. 3 dias tomando banho assim, depois você já tá liberado. Pra tomar banho, né? Não do jeito. Ué, ficar. Pra quem já ficou quase uma semana sem lavar o cabelo, 3 dias ainda não. Eu tô mentindo. Tô mentindo. Pera aí, deixa eu lavar aqui as coisas. Passa aí o sabonete aqui. Isso. Ah, mas é assim mesmo, velho. Primeiro dia de cirurgia faz você desistir assim de tudo, mas depois você vai ver como é que você. Vai tudo valer a pena. É que você gosta de tomar banho todo dia, né? Então, pra você vai ser um pouco complicado esses 3 primeiros dias. E depois ela vai estar liberada, fica tranquila. Passa aqui, ó. Deixa eu passar aqui no teu. Deixa eu passar aqui no teu. Deitei. Acho que tem que voltar lá 3 dias, né? Não, daqui a 4 dias. Acho que ele vai retirar uma partezinha dos pontos, não sei. Entendi muito bem não o que ele disse, mas depois eu vejo aqui no WhatsApp. Mas é basicamente isso aí. Amanhã tua sogrinha vai ficar aqui contigo por um tempinho. Não, ela que se dispôs a ajudar. Tu sabe como minha mãe é, né? Tu sabe bem como ela é.
quem vê assim acha que ela é sua mãe. Não minha. Do jeito que ela te mima, te dá as coisas. É? Tem que passar a pomada, né? Pera aí. Deixa eu passar pra você. Essa aqui, né? Essa aqui mesmo. Calma aí, me fica assim. Isso. Deixa eu passar aqui em cima, né? Essa partezinha aqui. Deixa eu ver um vídeo no YouTube, senão eu vou acabar. Deixa eu ver um vídeo aqui. É, por aqui. Por cima. Calma, assim mesmo. Deixa eu botar aqui no outro. É, né? Mas você é meu neném, né? Então. Menininho, você sempre vai ser menininho. Bota aqui a roupa agora. Vai usar essa roupa aqui? Vai, né? Bota o pé aqui. Isso, bota outro. Aí, prontinho. Agora já pode deitar. De bruços. Ou com o peito pra cima. Assim, não, pode ficar assim já. Acho que não tem problema, não. Não, sei. Tipo, você não pode pegar força, tá ligado? Você pode se mexer, você não pode pegar muita força. Sim. O que der pra você fazer, você faz, mas se evitar ao máximo fica melhor. Claro que vai, pô. Já valeu a pena. Era uma coisa que você queria. Tanto, tanto. Então, agora você teve. É claro que eu tô feliz, meu. É que é difícil eu falar isso porque pra mim você por inteiro é perfeita. Com ou sem silicone, você continua gostosa pra mim, maravilhosa. É que, mas como é um sonho, uma coisa que você sempre queria ter, eu tô muito feliz. Eu vi pelo teu semblante que você tava muito feliz, muito contente de ter conquistado. Entendeu? Não, eu sei disso. Então, é óbvio que eu tô feliz. Tô muito feliz, inclusive. Mas não vou poder ver ainda, né? Eu tô triste que eu queria ver o resultado agora, mas não vou poder ver. Tipo, o resultado final, né? Então, não vou poder meter a mão, não vou poder dar uma chupadinha nele. Peraí. E se você tiver vontade, eu ia te perguntar isso agora. Será que pode transar com cirurgia? Não, né? Não, sei que pode, mas tem que ter cuidado, né? Tem que ter bem cuidado das coisas. Exato. Enfim, neném. Você quer descansar um pouquinho? Quer? Quer descansar? Descansa.
Deixa eu botar aqui o travesseiro pra você deitar. Qualquer coisinha você me acorda, tá? Pra falar? De Kembe. É um presente. E não é gasto não, neném. Pra você não quer gasto. Sempre é investimento. Vou investir pra minha mulher. Então não te gasto, não tem nada.